Quem tiver mais culhão vai levar essa. E a cabeça dos nossos jogadores estão boa, cara. Estão focadas, conscientes de que fizemos um grande jogo aqui, apesar de que a imprensa, não aqui de Ribeirão, mas a de São Paulo, falar que foi um jogo feio. Eu discordo totalmente. Achei sim que nosso time foi bem superior ao do Corinthians. Neutralizamos o Corinthians. Se você for analisar tudo, o Corinthians era o maior favorito de vencer a partida e nós neutralizamos todos os pontos fortes do Corinthians. Tivemos chances de sair com a vitória. Então, eu acho que agradou muito, sim, a nossa torcida, a nossa comissão técnica e nós, jogadores, ficamos muito satisfeitos com o que nós apresentamos. Mas ficou para trás, né? Os primeiros 90 minutos já foram, agora tem mais 90. Sabemos a dificuldade que vamos enfrentar lá, vamos encontrar lá em Itaquera. Hoje tem um jogo do Corinthians que vamos estar analisando também. Creio que ele deve vir com essa mesma formação, talvez com a volta do Fagner, né? Que está suspenso. Vamos estar analisando com o Rodriguinho ali no meio como que o Corinthians joga. E nós vamos lá para Itaquera para ganhar o jogo. Não estamos pensando em pênalti, em empate. Nós estamos pensando sim em ganhar o jogo, fazer uma grande partida lá e classificar o Botafogo. O fato do Corinthians ser o favorito por jogar em casa e por dificilmente perder na arena lá do Corinthians faz com que o Botafogo mude a postura com que entrou aqui no último jogo, ou para o Botafogo independente vai entrar da mesma maneira, com o mesmo ímpeto que entrou no último jogo diante do Corinthians? Então, o Moacir está junto com a comissão técnica, eles estão estudando uma formação tática, uma estratégia para que nós possamos enfrentar o Corinthians A. Porque nós não sabemos qual o time do Corinthians que vai jogar, provavelmente é esse, mas não sabemos. E o Moacir vai montar o Botafogo de acordo com o que o Corinthians vai vir. Se eles vierem mais ofensivo, ele vai montar uma equipe que suporte. Se ele vier com dois meia e dois volantes, o Moacir vai montar de uma forma. Então, o Moacir tá estudando bem, tem essa semana aí, né, inteira para estudar bem o Corinthians, para treinar bem. O jogo de sábado não teve muito tempo para treinar, porque nós jogamos na quarta e em seguida já teve o jogo do Corinthians. Então essa semana está tendo a semana toda para se preparar. Estamos treinando com o campo molhado para chegar lá adaptado já, que fez muito bem o Moacir junto com a comissão técnica de adotar isso, porque o Corinthians joga com o campo molhado, não tem jeito. Então quanto mais nós chegarmos lá adaptado, melhor vai ser para nós. Então... É um acertar de parabéns com aquilo que ele vem adotando aí. A melhor partida do Botafogo, ou uma das melhores partidas do Botafogo até aqui, foi contra o Palmeiras, lá na capital. Mesmo porque, assim, a equipe da capital, no caso o Palmeiras, precisou propor o jogo e o Botafogo conseguiu fazer um encaixe ali de marcação e também de saída nos contra-ataques. Contra o Corinthians, de repente, ele vai ter que tomar as atitudes também da partida, tentar partir para cima do Botafogo para buscar a classificação. O Botafogo se sente à vontade jogando desse jeito, de repente se defendendo, depois saindo com contra-ataque com velocidade? Você acha que isso pode ajudar o Botafogo? Olha, como eu falei, nós vamos adotar a melhor estratégia para vencer o Corinthians A. Você lembrou bem do jogo do Palmeiras, nós adotamos uma estratégia de marcar forte e sair em velocidade. Nós usamos isso aqui contra o Corinthians e está marcando forte, não deixar o Corinthians trabalhar, porque nós sabemos da qualidade do meio campo do Corinthians. Se nós deixássemos ele nos envolver, eles iam nos envolver, então nós não demos espaço para o Corinthians e isso prevaleceu. Nós tivemos chance de ganhar o jogo, de fazer o gol, e creio que lá nós também não vamos deixar eles pensarem, porque sabemos da qualidade que o Corinthians tem, da força que eles têm lá em Itaquera, juntamente com a torcida deles empurrando. Dificilmente o Corinthians perde lá, mas uma hora eles vão perder. E se nós fazemos um grande jogo, eu tenho certeza que nós vamos sair com a vitória, sim, fazer história no Botafogo e classificar esse time aí, que vai dar alegria a muita gente, cara. Nós estamos indo para lá focado, estamos indo para lá, sim, para vencer o jogo. Nós estamos indo para lá para pensar em empate e ir na sorte nos pênaltis. Não, nós estamos indo lá para jogar como nós jogamos aqui no Santa Cruz, o tempo todo tentando vencer. Samuel, você chegou a comentar sobre essa situação do Botafogo. Não tem jogo no meio de semana. O Corinthians joga hoje pela Sul-Americana. Já é um primeiro jogo de um mata-mata, como está sendo no Paulistão.
O que que muda mesmo? O que que o Botafogo ganha de fato? Poder treinar ao longo de toda a semana, enquanto o Corinthians tem um jogo já, um primeiro decisivo de um mata-mata de uma outra competição. O que que o Botafogo tem mais a ganhar? É que o Corinthians pede também essa semana cheia para o Botafogo e com o jogo no meio para o Corinthians. Olha, descanso, né? A gente vai estar um pouco mais descansado, mas isso não quer dizer que vai ganhar o jogo. Já aconteceu por várias vezes algum clube ficar a semana toda de folga, um time jogar no meio de semana e chegar no final de semana vencer. Mas isso, lógico que prevalece um pouco mais. Nós vamos ter um pouco mais de gás, nós vamos poder se preparar melhor. O Corinthians não deve ter treinado um ou dois dias e já concentrou para jogar. É um outro campeonato do Corinthians, totalmente diferente que o Campeonato Paulista, um adversário totalmente diferente do nosso. Então eles teve que trocar o chip, depois eles vão voltar desse jogo, vão ter que voltar ao chip do Paulistão e voltar a lembrar do Botafogo, como que o Botafogo joga, como, porque com certeza eles vão estudar o nosso time. Eles vão olhar o jogo de sábado, vão querer estudar o que eles fizeram de errado, o que eles fizeram de bom. Com certeza, o Botafogo tem dado trabalho para os times grandes. O Botafogo deu trabalho para o Corinthians aqui no Santa Cruz e eles não vão jogar por jogar contra nós. Eles também querem vencer. Então, e quanto ao que a gente joga, ter uma semana toda de descanso, é que a gente pode se preparar melhor. Nos treinamentos, finalizações, encaixe de marcação, porque basicamente a estrutura do time do Corinthians não muda. Eu acho que ele deve jogar com os dois meias, se mudar ele vai colocar um três atacante, então a estrutura não muda. E o Moacir tem feito muito bem esse papel de estar estudando as equipes, juntamente com o Altair, o Paião, toda a comissão técnica. Então a gente vai sair ganhando em termos de preparação, sim. Para fechar com um empate de 0-0 com o Corinthians, o Botafogo chegou a 7 jogos sem perder. Essa já é a maior série invicta do Botafogo desde que o time voltou para o Paulistão em 2009. Isso mostra que o time está crescendo na hora certa, na hora da decisão. O time vem crescendo, vem ganhando corpo, mais confiança para chegar bem, para superar o Corinthians lá em Itaquera. Exatamente, nós estamos numa crescente aí bem bacana, 7 jogos sem perder. Teve bastante empate, mas não importa, conquistamos um ponto. Eu prefiro empatar do que perder. Se você for perguntar para qualquer um, e com esses empates aí nós nos classificamos, entendeu? E eu falei aqui, ó, uns 15, 20 dias atrás, que as coisas iam acontecer, que nós íamos ganhar fora, que o Botafogo estava numa crescente, entendeu? E foi o que eu falei, aconteceu. Todos que estavam ali sabiam, todos que estão aqui dentro do clube sabiam que o Botafogo ia chegar, sabia que ia ganhar fora de casa, sabia que ia fazer um grande jogo contra o São Paulo, porque nós nos preparamos para isso. E nós começamos num nível e agora nós estamos num nível muito bom. E os clubes que vêm enfrentar o Botafogo no Santa Cruz sabem disso. Acho que nós perdemos só pro. Pra Ponte Preta aqui dentro de casa. Então a força do Santa Cruz é muito, muito boa, assim como do Corinthians lá em Itaquera, mas o Corinthians tem alguns históricos de desclassificação lá dentro. Isso pode ou não contar ao nosso favor, mas a equipe do Botafogo está preparada, cara, está preparada, e eu tenho muita confiança nesse grupo. Os jogadores estão empenhados, querem fazer história, querem classificar o Botafogo, querem chegar, por que não? Ituano chegou, Aldax chegou, por que um clube do interior não pode chegar? Pode sim, tem jogadores que estão aqui que poderiam estar numa equipe grande, poderiam estar em outros lugares, mas Deus escolheu para que nós estivéssemos aqui, e sim, para ser honrado pelo Botafogo, para fazer uma história, para deixar um legado. E eu creio que esse Paulistão ainda não acabou para nós. Nós vamos dar muita alegria aos torcedores, aos nossos familiares, nós vamos comemorar muito ainda dentro dos nossos vestiários.